Olá, meu nome é Cláudia, esse é o blog Viajando com Papel e Tinta. E no vídeo de hoje eu estarei mostrando 5 livros que abordam questões de gênero. Então, vamos começar? No mês de março é comemorado então o Dia Internacional das Mulheres. Então eu resolvi indicar para vocês 5 livros que vão abordar a questão de gênero e que são livros assim que eu considero super necessários. Então chega de enrolação e vamos começar. O primeiro que eu gostaria de indicar para vocês é Em Honra de Fadim. Não vou cansar de indicar esse livro porque é uma obra necessária. E aqui a gente vai conhecer a história da Fadim. Ela é uma jovem curda de origem turca que ela mora na Suécia com a sua família. E os homens da sua família decidiram que ela deveria se casar com um primo. Porém, ela não aceita esse pretendente, já que ela se apaixonou pelo Petruk, jovem paquistanês que também morava na Suécia. E como ela se recusa a casar com um primo, trazendo então assim vergonha para sua família, o pai jura ela de morte, ela é expulsa de casa. E alguns anos depois, o pai realmente cumpre essa promessa e assassina ela. E aqui então a gente vai acompanhar um pouco do julgamento. E a autora vai abordar não só o caso de Fadim, como de outras jovens. Então ela vai trazer a questão do assassinato de honra e também de gênero. É uma leitura bastante impactante e que eu recomendo. O segundo livro que eu tenho para indicar para vocês, então, é Mulheres. Retratos de respeito, amor próprio, direitos e dignidade. Esse livro é um compilado de ilustrações da artista Carol Rosset. Junto com esses quadrinhos tem alguns textos bastante impactantes, como... Laila e Mia ouviram que deviam adorar suas sardas, porque muitos homens são loucos por elas. Elas as adoram mesmo, mas não veem vantagem em serem reduzidas a um fetiche por conta disso. Atrair a atenção masculina nunca foi o objetivo da vida delas. São frases impactantes e empoderadoras, e além disso é um livro repleto de representatividade, o que é sensacional. O terceiro livro que eu tenho para indicar para vocês é Wonder Woman, e aqui a Sam Max ela vai reunir algumas mini biografias de mulheres que se destacaram na área da ciência, da tecnologia, que são áreas tidas como masculinas. Eu creio que todo mundo aqui já ouviu falar que mulher não é boa em exatas, que essa área não é uma área feminina. E a gente revira o olho até ela no cerebelo, mas fazer o quê, né? E eu achei fenomenal esse livro. Devido à minha formação acadêmica, né, eu sou bióloga de formação, eu conheci a Rosalind Franklin, a Ada Lovelace e a Marie Curie. As demais eu não conhecia e eu achei fantástico conhecer essas mulheres, conhecer as contribuições dela. Foi fenomenal. Então esse é um livro que eu indico bastante. Ele vai tirar esse estereótipo de mulher não tem aptidão para exatas. E mostrar que sim, nós podemos, que nós conseguimos ser aquilo que nós quisermos. O próximo dessa lista é Sejamos Todos Feministas, da Chimamanda Ngozi Adichie. Eu amo essa mulher. E aqui a gente vai ter a compilação de um discurso dela na TED. Então, onde ela vai falar de uma forma bastante didática, bem o estilo. Entendeu agora? Quer que eu desenhe? Então, esse é um livro, assim, necessário, que vai lançar algumas discussões que já nem deveriam estar existindo mais. Mas por algum motivo parece que algumas pessoas ainda não entenderam. Então quando a pessoa vem falar alguma maneira, simplesmente pega esse livro e fala: meu filho, lê, depois a gente conversa. Esse é um livro assim que eu recomendo pra isso. É um livro bastante didático, que vai poupar certas discussões desnecessárias. E pra finalizar, eu quero indicar Boas Mulheres da China. A Xin Han é uma jornalista chinesa. E ela querendo conhecer um pouquinho mais da realidade das mulheres da China, fez um apelo no seu programa de rádio, pedindo para suas ouvintes escreverem seus relatos, histórias que elas gostariam de compartilhar com o grande público. Só que a Xin Han não esperava receber tantas cartas e também nem receber os relatos que ela recebeu. Então, porém, esse não é um livro que eu te recomendo fazer uma leitura corrida. Eu demorei uns 4 meses para ler esse livro, embora ele seja um livro curto que a gente possa ler muito bem em um dia. Mas se você tem amor à sua saúde mental, não faça isso. Eu fui fazendo pausas de uma ou duas semanas entre as leituras dessas cartas, porque foi uma leitura que me impactou bastante. Me conte nos comentários se você já leu algum desses livros. E caso você tenha outro pra me indicar, é só deixar nos comentários que eu vou adorar conhecer a sua indicação. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Beijo e até a próxima. Tchau!